Muitos me perguntam se o Flutter é bom para sites. Então acompanhe comigo nesse vídeo aqui um react sobre o roadmap oficial do Flutter para 2023 e por que eu não acho uma boa ideia utilizar o Flutter para desenvolvimento de sites. Fala galera, beleza? Nesse vídeo eu quero compartilhar com vocês uma notícia que saiu hoje sobre um roadmap, né, as estratégias do Flutter oficiais para 2023. Então foi um documento publicado pelo Tim, né, que é um documento interno, tá, do time do Flutter, que obviamente foi editado, né, para tirar dados sensíveis, mas traz várias informações importantes sobre as estratégias do desenvolvimento do Flutter para 2023. E eu quero aproveitar, né, lendo esse documento aqui com vocês, falar sobre uma questão polêmica, digamos assim, sobre a questão do Flutter para sites, né? E por que eu não acho isso uma boa ideia, né? E eu nunca recomendo o Flutter para sites, e esse documento ele deixa bem claro isso. Então aproveita, já deixa o like nesse vídeo aqui para apoiar o nosso canal e também se inscreva para novos vídeos de Flutter toda semana. Bom pessoal, então a notícia, né, foi publicada aqui no Medium, né, no Medium oficial aqui do Flutter, né, pelo Tim. E o título é Flutter em 2023, né, estratégias e roadmap. Então ele fala aqui basicamente, né, a questão, né, do porquê que eles estão divulgando isso, né, e a estratégia deles para o desenvolvimento. Então duas coisas aqui é importante, né? Esse documento, pessoal, ele é um documento interno, né, que foi obviamente retirado ali algumas, né, até eles falam aqui, ó, foi retirado, né, algumas redações ali que são de produtos que ainda vão ser lançados, né, e algumas questões internas que eles estão desenvolvidos, né, que são dados sensíveis a eles. E também ele fala que é bom você olhar esse documento junto com o roadmap oficial do Flutter. Então, vou dar uma passada rápida nesse documento, né, para vocês verem como que é pautado, então, toda a estratégia de desenvolvimento, né, durante o ano, nesse caso aqui especificamente de 2023, tá? Então, assim, eles falam aqui toda a questão do propósito, né, do Flutter, né, que é, né, ser o melhor framework ali para o desenvolvimento, né, de interfaces, né, e obviamente para multiplataforma, né, usando aqui a linguagem Dart. E assim, nesse texto, pessoal, você já começa a ver algumas coisas interessantes do lado que eles vão tomar nesse ano, particularmente num foco no desktop, tá? Isso a gente vai ver aqui ao longo do documento, e também num foco para o WebAssembly para web. Então isso aqui é legal, né? Eles trazem aqui um pouco do mercado, né? Então em janeiro eles divulgaram no evento, né, do Google, do Flutter Forward, né, que já tem mais de 700 mil apps, né, só na Play Store, né, feitos em Flutter. Então obviamente está crescendo cada dia mais, né, e o framework está se consolidando cada vez mais. Eles falam aqui também um pouquinho de plataforma, né, com a questão do Windows e do macOS e do Linux, né, então esse suporte mais massivo agora para o desktop também, né, então tornando aí o Flutter, né, bem mais interessante, né, do ponto de vista de desenvolvimento. Eu sempre gosto de dar o exemplo de aplicativos como o Spotify, por exemplo, né, que são aplicativos que eles vão rodar no Android, no iOS, na web, né, e também vão rodar no desktop, e eles têm basicamente a mesma interface. Então, esse cenário, o Flutter, ele se encaixa muito bem, né? Eu acredito que não tem um outro framework que seja imbatível, né, do ponto de vista de interfaces que vão compartilhar, né, a mesma interface entre múltiplos ambientes. E aqui, né, pessoal, vem a questão do Flutter Web, né, que todo mundo sempre fala muito do Flutter Web. E esse documento, né, e tanto o roadmap, ele deixa claro uma característica do Flutter para web, né, que é muito diferente do que muita gente pensa. Então aqui, né, eles falam que o Flutter Web, né, o suporte para web, é, né, provavelmente que é o mais imaturo, né, de todas as tecnologias, né, de todas as plataformas suportadas pelo Flutter. Então, por exemplo, né, hoje a gente está falando muito de Edge, né, Computing, né, de você conseguir rodar os teus scripts mais perto possível dos usuários, né, usando a Edge para isso, né, usando, você rodando funções direto no CDN. Então a gente está vendo muito isso, por exemplo, na Vercel, na Cloudflare, né? Inclusive estou testando aqui para a gente poder rodar scripts Dart na Edge. Em breve esse vídeo deve sair, tá? Estou trabalhando ali junto com um time ali que está desenvolvendo essas funcionalidades. Como está em muito early stage, ainda não consegui gravar o vídeo para vocês, mas estou preparando, né, um vídeo aí bem bacana para vocês, para a gente conseguir, né, de fato rodar o Dart no lado do servidor e bem perto do usuário, né, para que a gente tenha aí uma performance incrível, né,
quando a gente for rodar os nossos scripts no lado do servidor. E claro, usando o Dart para isso. Então assim, vejo que você tem muito desenvolvimento do lado, né, de JavaScript, né, de DOM, de web, mas o Flutter ele está numa outra mão. Né? Por quê? Até como eles falam aqui, ó, diferente de web frameworks tradicionais, né, o Flutter ele é diferente porque ele foca o quê? No Canvas e, obviamente, agora, a partir desse ano, eles vão focar no WebAssembly. Então eles querem ir para esse lado, o lado de aplicações, tá? Aplicações com animações, interfaces ricas, que você consiga compartilhar a interface entre diferentes ambientes, né? Trazendo essa portabilidade do, né, do código-fonte. E isso foge um pouco do que é o desenvolvimento tradicional, onde você vai ter HTML, CSS e JavaScript. Então, nesse sentido, a arquitetura do Flutter é bem diferente. Então, até por isso que esse suporte web, ele não é tão adequado. Então, aqui, né, já vai ter o meu comentário. Eu nunca indico, por exemplo, o Flutter para você construir um site. Né? Não vale a pena. O Flutter, ele é indicado para quê? Para você fazer uma aplicação que vai ser compartilhada em múltiplas plataformas. Então, você vai... o exemplo do Spotify é o melhor. Né? Você tem a mesma interface que vai rodar no desktop, na web... no Android e no iOS, né? Obviamente no Android e no iOS com adaptações ali de layout, mas é o mesmo aplicativo. Então é esse o cenário ideal para o Flutter, porque se você vai rodar uma aplicação na web, não tem problema. Geralmente o usuário não vai se importar de carregar um pouquinho mais, porque ele vai ficar mais tempo trabalhando nessa aplicação. Isso é muito diferente, por exemplo, do site. Por quê? Porque o site, pessoal, ele vai ter que se renderizar extremamente rápido. Eu sempre gosto de falar que o foco de um site geralmente é vender alguma coisa. Não no sentido literal de pagar alguma coisa, mas é capturar um lead, é conquistar um novo cliente, é vender uma informação. Enfim, então o site ele tem que ser rápido, ele tem que chegar rápido, a informação tem que chegar muito rápido ali para o usuário. E o Flutter ele tem uma runtime que é pesada para isso. Então o Flutter Web, nesse caso, é indicado para aplicações e não, obviamente, para sites, né? Para isso existem várias tecnologias, né? Web mesmo, que estão cada dia melhores, extremamente rápidas, né? Você tem hoje ali frameworks que geram kbytes, né? Um site inteiro com poucos kbytes. Então o Flutter está muito longe disso, né? Os bundles ali, só do JavaScript do Flutter, ali, geralmente fica acima de 1 mega. Então isso para você rodar, por exemplo, numa rede móvel, ainda não é interessante, né? Sem contar do próprio suporte ao SEO, né? Para você fazer indexação do site. Como o Flutter ele tem uma arquitetura bem diferente, né, do padrão aqui de web, isso não é possível. Então, é apenas esse comentário, né, que eu queria fazer. E aqui, né, nesse documento eles falam, né, mais ou menos o roadmap das coisas que eles devem fazer esse ano, né? Então, eles vão fazer bastante coisa no ecossistema, né, do próprio Dart, né? E eles querem melhorar as integrações com as APIs, né, nativas. Questão de segurança, esse ano eles querem melhorar bastante os padrões de segurança, tá, do framework. E aqui eles trazem, né, vários princípios que eles seguem, né, a estratégia aqui que é o crescimento, né, a consolidação do número de usuários, então a tendência é isso melhorar cada vez mais. A questão de performance, né, então eles vão investir bastante no Impeller, né, que é a nova engine que vai substituir a Skia para renderização, né, das aplicações, trazendo ali principalmente as APIs nativas, né, mais modernas, né, como o Metal, né, e o Vulkan lá do Android. Então tem esse aplicativo, né, que é bem famoso, o Wanderers, que já está testando essa nova engine. A questão de interoperabilidade, que é bem interessante aqui também, né, para você ter uma maior integração, né, com as APIs nativas e você conseguir, obviamente, portar, né? Então se você está no Android, está no iOS, está no desktop, você conseguir interagir com essas APIs nativas. Se a gente for no roadmap depois aqui, pessoal, inclusive vocês vão ver que uma das coisas que eles falam é que eles querem trabalhar com as novas APIs do plugin de câmera, né, do package de câmera. Então, para trazer APIs mais modernas, né, mais atualizadas para aquele package de câmera. E aqui vem a questão da web, né, que eu estava falando para vocês, né, que a arquitetura do framework ela é diferente. Então, eles querem focar, né, na questão aqui de web components, mas suportando aqui o WASM, web workers, né, etc., que são APIs mais modernas para deixar, obviamente, a experiência ali do sistema que você vai vir a rodar, né, muito mais rápida e muito mais intuitiva para o usuário. E aqui também, pessoal, vem a questão que eu falei no início do vídeo, que é a questão do desktop.
Então, eles estão falando bastante aqui nesses documentos, tanto no roadmap quanto nesse documento de estratégia, sobre o desenvolvimento para desktop, tanto Windows, macOS e Linux. Então, inclusive, eles falam, né, dessas libraries aqui, que é a Fluent para Windows e o Mac aqui, né, o Mac OS UI aqui para o macOS. Então, eles falam também bastante nisso aqui, né? A questão da portabilidade, né, que eu falei aqui do WebAssembly, né? Então, isso aqui foi falado bastante no evento no começo do ano. Aqui eles falam do ecossistema, então provavelmente novos produtos devem vir esse ano, assim como teve recentemente aqui o Casual Game Toolkit. Esse ano eles lançaram, né, o News Toolkit, então provavelmente eles devem estar trabalhando em novos toolkits para você ter ali, né, aqueles scaffolds mais prontos ali para um determinado nicho de aplicativo. Assim como foi o News Toolkit, né, que seria um scaffold, digamos assim, né, um mini framework, se a gente pode chamar dessa forma, para você construir, né, aplicativos ali do tipo de notícia. Uma coisa legal desses documentos, pessoal, é que eles estão falando bastante do ecossistema do Flutter, né, de terceiras partes, né? Então veja que eles citam, por exemplo, Supernova, Figma, Widgetbook, o Hive, Flutter Flow, CodeMagic, o Zap, que também é uma ferramenta bem legal, né, o GitHub. Então eles citam várias ferramentas que eles estão trabalhando, ou pelo menos conversando com esses times, para justamente levar a melhor experiência tanto para o desktop quanto para a web, né, e outras ferramentas do Flutter, que é questão de segurança, que eu comentei com vocês, etc, né? Então, depois eu recomendo que vocês deem uma olhada aqui nesse documento. Aí aqui você tem, né, o roadmap, né, o oficial aqui do Flutter, né? Então eles falam aqui toda a parte de 2023, né, o que eles estão trabalhando aqui na questão do Impeller, né, o suporte ao WebAssembly, questão de qualidade aqui, né, aqui que eu falei para vocês, né, que eles querem atualizar aqui o plugin de câmera, segurança e algumas funcionalidades aqui, por exemplo, como drag and drop, wireless debugging e uma série de outras questões. Bom, e aqui, pessoal, acho que a parte mais importante que vem em destaque do que eu falei sobre o Flutter Web, né, é as coisas que não são objetivo do time do Flutter, né? Então, algumas coisas, por exemplo, que não está no roadmap deles é o Code Push, que eu abordei recentemente aqui no canal, né, que agora tem uma empresa, que o fundador do Flutter, né, ele montou uma empresa à parte para trabalhar em cima dessa funcionalidade de Code Push, justamente porque o time do Flutter não tem isso no seu roadmap, então está comprovado aqui, né? E uma outra questão é que não está no plano, por exemplo, ó, o SEO para a web, justamente porque o objetivo, né, implícito, né, se a gente olhar, o objetivo implícito não é utilizar o Flutter para sites. Você pode fazer isso, né? Não tem problema nenhum. Mas se a gente comparar com outras tecnologias web que vão entregar ali uma performance extremamente rápida ali com bundles ali que vai ter kbytes, tanto no JavaScript quanto no CSS, o Flutter não tem essa competição, né? Então, para site, realmente não vale a pena. Agora, como eles vão investir, por exemplo, no WebAssembly e outras tecnologias ali de processamento gráfico, para aplicações, isso vai ficar, né, bem interessante. E aqui também, pessoal, tem os popular issues, né, que eles fazem alguns comentários, né, de issues que são ou muito antigos ou são muito populares, né, tem muitos comentários, muitos pedidos, né, e eles fazem aqui um resumo, né, dentro desse link aqui, né, do popular issues. Então aqui, por exemplo, eles falam um pouco, né, sobre o Code Push. Aí aqui tem, por exemplo, a questão de instalação via packages externos, então isso não está no roadmap deles, porque geralmente já tem soluções, né, de terceira parte que fazem isso. O Hot Reload, por exemplo, para web, eles não têm plano para fazer isso, justamente porque o foco deles, né, não é o desenvolvimento ali tradicional, né, de HTML, CSS, JavaScript, então eles estão focando num outro tipo de tecnologia, e mesma coisa como o SEO, né, que eu tinha acabado de falar para vocês. Então é bem interessante aqui também, né, essas popular features e o que eles acabam decidindo por fazer ou não fazer, né, dentro do desenvolvimento. E, né, e por último aqui também a questão do server side, né, como eu falei, a arquitetura do Flutter ela não foi feita, por exemplo, para a gente fazer server side dos componentes ali do Flutter, né, como se fossem HTMLs, inclusive para a gente poder fazer cache, etc. Então esse não é o foco da arquitetura do Flutter nesse sentido, né, então
É bem interessante a gente ver o lado que está indo, né, o roadmap do Flutter, é muito focado em performance, multiplataformas, pensando mais no lado desktop, levando essa experiência do WebAssembly, né, para a gente trazer mais performance para a web no sentido de sistemas, né, de aplicativos, mas ao mesmo tempo isso fica meio claro que para o desenvolvimento de sites não é adequado o Flutter, pelo menos nesse momento. Talvez no futuro possa mudar, né, mas eu particularmente, né, não acho que isso vai mudar, não, e que também não é o foco do framework, né? O foco do framework é ser multiplataforma para sistemas, beleza? Então, vou deixar esses links aqui na descrição, recomendo vocês darem uma olhada. Comenta aqui abaixo também no vídeo, né, o que você acha sobre esse roadmap, o que você acha do Flutter Web, se você utiliza para sites ou você imagina, né, utilizar o Flutter Web para sites, né? Deixa aqui nos comentários a sua opinião, né? Se inscreva também aqui no canal, compartilhe, né, esse vídeo com os seus colegas e eu vejo você no próximo vídeo. Até mais!